divulgar na moral no final da festa aqui. Vimos o show. Sensacional, o repertório da minha praia. E eu vou te dizer, eu tenho banda. Eu toco na noite há uns 35 anos. Caramba! Que responsa. Obrigado. Responsa, eu achei demais, cara. Como é que você elaborou esse repertório? Bom tê-lo aqui no Namorado. Ah, muito obrigado pela gentileza. É um prazer estar aqui com vocês. Esse repertório foi forjado, assim. Levou uns 8 anos para desenvolver, eu diria. Desde o primeiro CD que eu gravei, sempre faz um trabalho de pesquisa muito grande. E é uma época que eu gosto muito. A década de 70, a década de 50, a década você de você não viveu, né? Tá com 25 anos. Muito obrigado pela sua gentileza. Mas eu gosto muito, é uma época que a música era fantástica, a música era muito boa e atemporal. Eu acho que é por isso que funciona tanto, né? Você vê, de 8 a 80, curte uma música que foi composta em 1940. Então é muito, muito gratificante ver isso. Aliás, a música boa é isso aí, é atemporal. Como é que você divide o teu tempo, cara? Entre gravações, ensaio, porque tem que ter muito ensaio, eu sei como é que é, né? Olha, é tranquilo. É claro que existe um trabalho de administrar, né, os horários de gravação. De shows, de musical, mas quando a gente faz o que a gente gosta, a gente se vira. Então, acaba que eu tô muito realizado no que eu tô fazendo e tô conseguindo conciliar tudo. O que que veio primeiro na tua vida? A música, a TV, o teatro? Veio a música, com certeza. Eu comecei com música desde pequenininho, já cantava no chuveiro, que eu me lembro, 6 anos, 7 anos. Morei nos Estados Unidos um tempo e lá eu tive um contato com a música na infância. Quando eu vim pro Brasil, isso floresceu nos festivais de música do colégio. Depois eu me profissionalizei e aí veio o teatro. Então, uma coisa foi levando a outra, mas primeiro realmente foi a música. E o fato de ter vivido lá, eu vi que você fez bastante coisa do Tim Maia, né? Eu tava falando pra minha esposa, Tim Maia era excepcional em encaixar naipe de metais e tal. Você tem essa cultura um pouco do soul, né? Nossa, você acertou em cheio. A influência da música negra americana em mim é fortíssima. Eu adoro cantar jazz, blues, rhythm and blues, soul, como você mesmo falou. Tim Maia é uma representação fantástica da nossa música nesse sentido. Inclusive o timbre vocal dele é um timbre que me agrada muito, que é o barítono, né? E trabalhar o repertório dele é encantador, é um deleite, mesmo porque os naipes originais dele de metal... Você se diverte fazendo, deu pra perceber. Muito, muito. E quando a plateia foi como hoje, né? A plateia que foi pra frente, dançou, interage, aí o show fica, nossa, 10 vezes melhor. Então, foi um prazer, foi um deleite. Não foi o caso hoje, mas a gente vai tocar algumas baladas, a gente fala no microfone, eu não sei vocês, mas a gente tá se divertindo um bocado. Eu não posso falar isso, não. Mas a gente se diverte, a gente se diverte. E eu acho que é justamente isso, quando o público percebe que você tá se divertindo no palco, ele começa... Ele se identifica, ele começa também a se soltar. E quando tiver essa energia do público, não dá vontade de parar, né? Não dá. Aí rola um bis, 2, 3, 4. Nossa, hoje eu encharquei o terno. Foi muito bom, muito bom. Cara, bom tê-lo aqui no programa Moral. Mais sucesso pra você, se é que eu posso desejar isso. Que é isso, querido. Pra todos nós, você é uma simpatia. E é bom falar com alguém que saca, que conhece música. É um prazer. Muito obrigado, querido. Obrigado. Valeu. Ricardo, festa sensacional, aniversário da Santa Cecília, 55 anos. O Ricardo é o presidente do Clube Internacional. E eu queria... Quantos anos tem o clube?
118 anos. É um bem mais velho que a faculdade, né? Um pouquinho, mas a faculdade tá aí, desde o colégio que o Milton criou. Eles estão de parabéns com um exemplo de ensino na região toda. Eles merecem tudo que eles têm. Eu sou suspeito para falar, porque eu sou fã da família toda, sou amigo do Marcelo há muito tempo. E a tua ligação com a universidade, você chegou a estudar na universidade? Não, não estudei porque na época que eu entrei, eu estudei engenharia, a faculdade começou um ano depois. Mas hoje eles são uma potência. E você falou que é amigo do Marcelo, uma curiosidade, meu pai era ultra amigo do Vitor, estudaram juntos, os dois da faculdade de Direito, se formaram juntos. Que legal, cara, que legal. Vamos falar sobre o Clube Internacional. Réveillon já tá chegando, tem Halloween antes do Réveillon, vai ter pool party, quais são as novidades do Clube Nacional? Agora no mês de outubro nós vamos ter o Halloween, no dia... É no sábado anterior ao Halloween, que cai numa segunda, dia 31. Agora não sei o dia, acho que é 28 ou 29. 28. Então nós vamos ter uma festa de Halloween nos moldes do ano passado. É aquela, todo mundo fantasiado, a família toda reunida lá, é legal pra caramba. É a cara do clube, né? Vem família. Isso, é o clube, toda sexta. Na véspera do Halloween ainda vamos fazer um cenadinho especial lá com o Halloween, com um amigo nosso que vai cantar lá, o Murilo Lima, que vai cantar um pouquinho lá. Então vai ser aquela... Vamos fazer um fim de semana de festa. Olha, o convite está dado. O Inter é um lugar onde eu me sinto em casa. Eu já te falei que eu quero voltar lá para jogar tamborel também. Já estamos esperando você. Se precisar que eu compre um tamborel, eu vou arrumar um para você, não tem problema. Até eu vou tentar aprender a jogar. Ricardo Lira, bom ter aqui no programa Na Moral. Clube Internacional de Regatas, família total. Obrigado. Valeu, Detran. Valeu, obrigadão, cara. Bom, programa Na Moral, passeando aqui pelo Mendes Convention, aniversário da Santa Cecília. Você chegou a estudar no Santa Cecília, Rui? Eu estudei no Santa Cecília. Quando sou o Santa Cecília passou da Luz de Camões para o Oswaldo Cruz, eu já era aluno do Montserrat. Então ali continuei e segui sendo aluno do Santa Cecília. Rui, vamos falar um pouquinho da sua nova empreitada aí, né? Ocorreu essa tragédia na família, né? O Marquinhos não deixou, está num lugar melhor que o nosso, com certeza, né? E você resolveu encampar essa briga, né? O teu pai, o teu irmão, e você resolveu assumir o compromisso e foi otimamente bem votado. Bom, na verdade você definiu muito bem. Eu não esperava por esse momento. Quem vai esperar perder um irmão tão jovem, com 53 anos, um político de excelência, né? Sabia muito bem e já vinha numa referência muito grande, que era meu pai. Lamentavelmente aconteceu essa tragédia. E eu entendi que o meu sobrinho, o filho do Marcos, e o meu filho são muito jovens ainda e não teriam o conhecimento que eu tinha, aquele conhecimento. Se o Marcos estivesse vivo, eu acreditaria que eu elegeria um dos dois. Mas aí passamos a acreditar, fui correr atrás dos meus amigos, daqueles amigos do Marcos e do meu pai, e isso nos deu uma votação muito boa, um número elevado, o qual, na verdade, eu tinha... alguma certeza, mas não que chegaria tão alto quanto chegou. Você vai continuar na vertente do esporte como teu irmão? Sim, sim. O esporte sempre foi o domínio da minha família, né? É lógico, é evidente que nós vamos ter os outros momentos da cidade, vamos sempre estar atento a tudo aquilo que nós podemos fazer na cidade, e eu acho que o esporte vai ser o nosso segmento. O que sempre foi, o que sempre nós fizemos, né? Não podemos é continuar com o esporte como está. Nós temos que resgatar o verdadeiro esporte de Santos, porque é lamentável o momento que atravessa o esporte de Santos. Até porque o esporte, indiretamente, é a saúde, é a educação, né? É tudo. Me diz três coisas que você vai fazer já no primeiro dia, com um projeto. Não, na verdade, nós primeiro, o prefeito, nós somos da base do prefeito, temos que alinhar com ele, né? Eu sempre digo, eu vou ser alinhado com o prefeito, não vou ser alienado, né? Boa, gostei. Eu tenho que buscar aquilo que é de melhor. Eu entendo que o esporte é um lugar que eu conheço, um lugar que eu sempre vivi, e a gente vai poder ajudar o prefeito naquilo que ele achar melhor. Rui, eu fiquei extremamente feliz com a sua eleição. Eu tenho certeza. Eu acho que você é um cara que merecia estar no lugar que está, pelo que a família fez pelo esporte, pelo que o teu irmão fez pelo esporte, pelo que você fez e vai fazer pelo esporte. E pode contar com Na Moral. Obrigado, eu fico muito satisfeito. Quero agradecer o carinho, a forma amável que você sempre me tratou. E eu tenho certeza absoluta que nós estamos num norte bem...
bem decidido a fazer aquelas coisas que realmente possam para uma Santos melhor. Muito legal. Rui de Rossi, parabéns, querido. Obrigado, um valeu. Grande abraço. Valeu. Querido.